quer brincar na neve. Ai, que saco, garota! Deixa eu fazer cocô nessa merda! Eu não consigo cagar mais em paz! Que saco nessa casa tudo de merda! Tudo bem! Tudo bem, nada! Cala a boca! Cala a boca e me deixa cagar! Cacete de... Opa, e aí? Então como eu posso explicar isso daqui? É, como eu posso dizer, isso daqui que você tá vendo agora não foi gravado no mesmo dia em que eu gravei aquilo ali. Que eu tava de peruca e tal. Isso aqui não tá sendo gravado no mesmo dia. Aquilo lá eu gravei há 2 semanas atrás do dia... Deixa eu ver. 19 de junho. Eu só demorei 2 ou 3 semanas pra postar porque eu não gostei muito do vídeo. E eu regravei algumas partes porque eu achei que eu não entrei muito a fundo nos personagens. Pra resolver esse problema é muito simples. Eu simplesmente decidi entrar mais a fundo nos personagens, entrevistando eles e perguntando algumas coisas que eu quiser, né? Porque... o canal é meu. Por isso que é ruim. Então nós vamos começar pelo primeiro da lista, que eu acho que vocês já conhecem muito bem. E... o Otávio Gostinho! Família casa dos... Não magoar... Dos pai todo poderoso é uma barata azul! Você tá bem? Pra você que tá se perguntando a respeito dessa peruca aqui, mano, eu peguei emprestado da minha avó. E eu não tô nem brincando, é da minha avó mesmo essa peruca. Minha avó tá maluca. Minha avó tá... Eu não tô nem brincando, essa aqui é da minha avó mesmo. É que eu só cansei de usar toalha, velho. Faz tempo que eu não apareço aqui, né, mano? Caramba. Que lugar é esse daqui? Mas e aí, como é que vocês estão, mano? O que vocês fizeram de bom enquanto eu não tava aqui? Primeiro eu vou contar o que aconteceu comigo. Nada. Férias! Agora eu vou poder fazer nada com estilo. Vamos direto pro tema do vídeo, né? Cara, nesse final de semana que passou eu assisti o filme Aladdin. O mundo ideal. Até que eu tava meio que pensando sobre esses filmes da Disney, eu parei pra pensar fora da caixa. Eu não tô conseguindo pensar. Ah, nossa, fiada, seu filho da puta. Não, calma. Ai, deu meu pé. Deu muito meu pé. Vocês repararam pra perceber que todo filme da Disney é um musical gigante? Acho que você não tá entendendo o que eu quero dizer, mano. Todo filme da Disney eles param pra cantar em literalmente qualquer coisa. Sim, pois é, se você já assistiu alguma vez na sua vida algum filme da Disney, você já parou pra perceber que a cada 5 minutos eles cantam alguma coisa. Mas eles cantam pra literalmente tudo, como por exemplo... Alô, eu gostaria de falar com o Marcelo. Alô, eu gostaria... De saber quem é? É o Clebinho, pô. Você não lembra de mim, não? Eu liguei no número certo. O Marcelo tá aí? Não tem! Não tem ninguém com esse nome aqui. Ah, tá bom. Obrigado, viu? Tá bom, obrigado. Tchau. Ou tipo... ele bateu o pé! Ele bateu... Ou também... Mas eu não vou mentir não, eu amo os filmes da Disney. Os filmes da Disney são sempre muito alto astral. Sempre tem alguém dançando. Ou alguém cantando. Ou alguém dançando. Não vou mentir que eu sei que você já assistiu algum filme da Disney alguma vez na sua vida. Eu tenho certeza que você já assistiu Toy Story. Bruno, você é um brinquedo. É meio que um requisito, tá ligado? Pai parceiro, você já assistiu Toy Story? Eu nunca assisti, não. Suave então. É nóis. Eu acho que é quase. Mas mano, agora pensa, eu criança assistindo Toy Story pela primeira vez. Brinquedos que se mexem quando a gente não tá olhando. Só tinha uma coisa pra me tentar fazer. Ai, ai, eu vou embora, hein. Tchau. Se mexe! Ele se mexeu, ele se mexeu. Vou embora, hein. Ai, se por mexeu. Por favor, se mexe, brinquedo. Ai, não foi, misericórdia! Mas o que foi? Você não queria que eu me mexesse? Ai, me solta, meu Deus do céu! Ai, ai. Agora, de verdade, creio em Deus Pai Todo-Poderoso, se um brinquedo se mexer na minha frente... Tá no mínimo doido, mano. Imagina se um brinquedo se mexe na sua frente. O que você ia fazer? Mãe, brinquedo se mexeu na minha frente. Na Disney é o lugar que tem mais princesas no mundo. Eu tenho certeza que você já assistiu algum filme de princesa alguma vez na sua vida. Não adianta mentir. O filme de algumas princesas era a mesma coisa, mano. Era tipo uma princesa que tá lá no beco. Uma jovem donzela que está num castelo em perigo. Adormecida. Aí depois chega Sidney Magal! Mesmo, você já sabe o que vai acontecer no final. Mas quem disse que perde a graça? Porém, assistir filme de princesa quando eu assistia era um pouquinho complicado. Galera, quem assiste filme de princesa? Eu com certeza assisto! Eu também! Eu também assisto! Eu também assisto, galera! E... Então,
com essa voz, tá ligado? Você tá lá com a mina, você tá lá com a mina de boa e de repente ela vira e fala: é minha vez no bagulho, tá ligado? Vira aí. Aí recentemente no meu Instagram eu fiz o seguinte: eu pedi pra vocês mandarem personagens da Disney pra mim fazer como eu imagino eles na vida real. Antes de tudo a gente vai criar uma situação, vamos lá. É, imagina se os personagens da Disney estivessem numa sala. Para daí, parceiro, passa tudo nessa merda, vai, passa tudo. Passa tudo aí, parceiro, passa. É, tua família o quê, mano? Tá me tirando, né? Tá, Buzz Lightyear. Tá, o Buzz eu não imagino numa sala. Para daí, parceiro, passa tudo nessa. Como você, um mero humano, ousa mexer com Buzz Lightyear? Um patrulheiro espacial. Ao infinito. Um pateta no assalto. Qual foi você também? Passa tudo aí nessa merda. Ariel. A pequena sereia. Mano, Pequena Sereia é o único filme da Disney que eu acho que eu não assisti, tá ligado? De princesa, eu não faço ideia de qual é a história dela. Mas ela no assalto. Qual foi, novinha? Passa tudo. E eu tenho um jeito de te derrotar. Volta aqui. Volta aqui. Simba. O Simba no assalto, mano. Não, eu não vou passar o dinheiro. Você não vai passar meu dinheiro? Então toma. Imagina o Dolinho. Oh, caralho, o Dolinho nem é da Disney, mano. Ou é? Ou foi passa tudo. Dolinho? Ah, eu sou o Dolinho, seu amiguinho! Vamos brincar! Mas tu nem é da Disney, que roteiro é esse daí, moleque? Tá ficando muito doido, é? Nem tem sentido ah, nenhum. Ah, tá, mas eu prefiro Coca-Cola. É, não é por nada não, né? Não é nada pessoal assim, se você quiser, tá ligado? Homem de ferro na vida real. Eu sou o Homem de Ferro. Como você ousa tentar me assaltar? Vai, seu merda, passa tudo e para de falar. Você nunca vai conseguir me ferir, porque eu sou invencível com a minha armadura. Eu sou incrível e nada, nem ninguém irá conseguir vencer. Parou, mas isso daí é assunto pra outro vídeo, né? Se vocês quiserem que eu faça, tipo, super-heróis na vida real, deixem um like aí embaixo e comenta pra mim. Pode tentar bater 30 mil likes nesse vídeo, que aí sim eu vou fazer um vídeo de como seriam super-heróis na vida real. Mano, imagina, tipo, o Wolverine. Então você é o Woody, certo? Isso mesmo, eu tenho uma cobra na minha bota. Aperta a mão, parceiro. Ah, beleza então, Woody. Como que é a vida de ser um boneco? Acho que minha maior dificuldade pra ser um brinquedo é ser imóvel. Porque eu não posso me mexer, senão eles vão achar que eu sou o Chuck, o boneco então, assassino. Eu tenho que ficar imóvel. E isso de ficar imóvel é muito porque eu tenho que ficar imóvel em todos os momentos. Inclusive quando o Andy, ele tá sem nada pra fazer no quarto e... Aparentemente não tem ninguém em casa. Não tem o Andy, não tem ninguém pra brincar comigo. O Andy tá vindo! Preciso fingir que eu sou um brinquedo! Eu sou um brinquedo! Ai, meu Deus do céu, vai! Oh, meu Deus do céu! Ah, já cansativo, velho. Ai, não tem nada melhor que isso! Oi, maravilha! Assim que eu gosto! Ai. Próximo! Sai daqui agora! Sai! Mickey, isso? Olá, amiguinho! Então, Mickey, você sabe que o seu público maior são as crianças, né? Eu acho que você já tem uma noção disso. Sim, sim. Como que você lida com as crianças? Pra você não é irritante, tipo, um monte de criança enchendo o seu saco, pedindo pra você falar, sei lá. Sendo sincero pra você, eu não tenho nenhuma dificuldade pra lidar com o meu público. É um dia cansativo do caralho. Caralho, parceiro, é o Mickey! E aí, Mickey, suave? Oi, oi, criança! Caralho, Mickey tava fumando. Ah, criança, não fala pra ninguém o que você acabou de ver agora. Ah, né? Tudo mentira. Dá 50 conto pra mim que eu penso. Ai, você vai ver se eu vou te passar leptospirose. Ai, Jesus do céu. Espero que vocês tenham gostado, esse vídeo foi totalmente diferente de tudo que
que eu já tentei trazer aqui, mano. Só tá dizendo coisa nada a ver. Muito obrigado pra você que gostou. Se você gostou, deixa seu like, mano. Bora tentar bater 30 mil likes aí pra mim fazer os super-heróis da vida real. Ah, seria bem legal se eu fizesse, fala a verdade. Mas só depende do seu like, então deixa ele aí embaixo e comenta se você gostou do vídeo, demorou? E se inscreve no canal se você for novo. Ai, não. Lá, lá, lá. Se inscreva no canal. Lá, lá, lá. Se inscreva no canal. E não se esquece de me seguir no Instagram, que tá aqui embaixo, aqui na descrição e aqui na tela. Mano, é sério, eu tô postando todo dia alguma coisa no Instagram e você vai perder muita coisa. E é mais, galera, a gente se vê numa próxima aí. Tchau,